minutos. Está comigo na linha a prefeita eleita de Sombrio e a atual vice-prefeita Gislaine Cunha. Boa tarde. Oi, boa tarde, Juliana. Boa tarde, ouvintes. Um prazer estar aqui falando com vocês. Gislaine, primeiramente, parabéns pela vitória no pleito. Acredito que trabalhar nessa eleição que foi tão atípica foi realmente difícil, mas eu gostaria que você fizesse uma análise das eleições. Olha, foi uma campanha muito propositiva, né? Desde o primeiro dia, pré-campanha, vivendo em pandemia, trabalhando intensamente, né? Em nenhum momento parando de trabalhar à frente da administração como vice-prefeita, pela experiência da saúde também. É, toda a programação aí de Covid, centro de triagem e também, ao mesmo tempo, a campanha, né? Sim. Mas, assim, fomos apedrejados, fomos caluniados, mas em nenhum momento perdemos o equilíbrio, conseguimos com serenidade, com tranquilidade, fazer uma campanha muito propositiva. E assim, com certeza, será o nosso governo, com muito respeito, com muita responsabilidade a cada sombriense. É, muita responsabilidade com o orçamento público, construímos um plano de governo ouvindo as pessoas, né? Não poderia ser diferente, Geriel e eu pensando alguma coisa e colocando para a população, muito pelo contrário, né? Caminhamos intensamente, foram assim, tinha dias que nós caminhávamos mais de 15 quilômetros, uma campanha de casa a casa mesmo, no portão, né? Sem entrar nas casas, assim, pequenas reuniões à noite, mas um momento atípico, mas ao mesmo tempo ele é grandioso, né? É ímpar a minha vida, essa experiência, essa história, né? Em tempo de pandemia e a oportunidade de chegar ainda um pouco mais próximo das pessoas, de construir um novo planejamento para dar continuidade numa querida cidade de Sombrio ainda melhor, né? Então, um momento diferenciado, a primeira mulher vice-prefeita, a primeira mulher eleita prefeita em Sombrio. Então, isso com certeza já estou fazendo história, vou deixar um grande legado, se Deus quiser, para minhas filhas, para as minhas netas e para cada sombriense. Sim, assim como seu pai fez história para você e fez história para a população de Sombrio, seu pai também foi prefeito. Exatamente, né? E é na base, nessa rocha que eu estou alicerçada, né, nessa experiência de vida, nessa história, um homem de bem, um homem muito trabalhador, dedicado às pessoas, fazendo sempre uma política muito humana, né, ouvindo e atendendo, sei que as adversidades, as dificuldades vêm, mas não paramos assim nem um dia, vencemos a eleição no dia 15, dia 16, já intensamente, estamos trabalhando até porque, mesmo eu estar vice-prefeita, a composição de equipe é o governo Zênis Slane. E agora, o nosso propósito, o nosso compromisso é o governo de Slane e Geriel. Então, é uma nova cara, é uma nova forma de governar. Aprendi e aprendo todos os dias com o prefeito Zênio, o seu jeito de governar. Sim. E Gislaine? Alô? Alô? Gislaine? Acho que acredito que a ligação tenha caído. São 14 horas e 58 minutos. Nós vamos tentar restabelecer o contato com a Gislaine Cunha, ela que é a prefeita eleita de Sombrio e é a atual vice-prefeita. Ela estava falando sobre estar dentro do governo e agora vai começar outro governo, ela e o Geriel, que é o vice-prefeito, ela atualmente é a vice-prefeita. Então, vamos tentar entrar em contato novamente com ela para dar continuidade à entrevista, falando com a prefeita eleita de Sombrio, Gislaine Cunha. Ela estava falando sobre a análise das eleições e também falando do seu pai. Seu pai também já foi prefeito, né, de Sombrio. Quatorze horas e 59 minutos.
Estamos tentando restabelecer contato com a prefeita eleita de Sombrio, Gislaine Cunha, ela que ganhou as eleições no último pleito, junto com o Geriel. Geriel, que é o seu vice-prefeito. Ela que é a atual vice-prefeita de Zênio Cardoso, em Sombrio. Bom, enquanto a gente tenta entrar em contato novamente com a Gislaine Cunha, vamos falar sobre a Daniela Rainer, outra mulher que está no governo em Santa Catarina. Ela suspendeu o aumento dos procuradores, aqueles mesmos procuradores que são alvo do impeachment em Santa Catarina. A governadora Daniela Rainer suspendeu na terça-feira o ato que autorizava o pagamento do aumento salarial dos procuradores do estado. O tema é alvo da denúncia do processo de impeachment que afastou Carlos Sombrio e atual vice-prefeito Gislaine Cunha. Boa tarde novamente. Caiu a ligação. Boa tarde. Então, vamos continuar. Sim, então, vamos trabalhar muito forte, né? A experiência de estar vice-prefeito, a experiência de ter assumido a prefeitura por muitas vezes, me dá essa segurança, né? De dizer à população, quando eu pedi o voto, que estou preparada, que estou pronta para assumir, aí trabalhar intensamente neste momento aí que intensifica essa questão do Covid, de pandemia, essa preocupação. Então, estamos trabalhando muito forte. E estar à frente da administração pública é exatamente isso, é enfrentar desafios, estar pronto, buscar os orçamentos para melhorar a cada dia, né, a nossa população em todas as áreas. Então, o nosso plano de governo, ele contempla todas as áreas, né? Mas vamos trabalhar, assim, intensificar ainda sempre muito a saúde. Sim, eu ia falar sobre isso, porque você ficou bastante tempo em frente à saúde, como secretária de saúde, e você a gente sabe, eu como ex-moradora de Sombrio, sei que você sempre exerceu um papel muito importante nesta área, sendo da área. Como que você vê agora essa pandemia? Como que vai ficar essa situação? E como está a situação neste momento em Sombrio? A gente sabe que toda a região está sofrendo com essa segunda onda de Covid-19. É extremamente preocupante, né? Então, assim, estamos trabalhando nesse momento, estivemos reunidos aqui com diversos segmentos aqui, através, né, não em reunião presencial, mas ASSIS, CBL, padres, pastores, enfim, muitos segmentos para juntos, né, nessa mesma força, nessa mesma união, dar uma segurança maior à população, ou até esperar que aí pode ser que surja algum decreto para de repente reforçar ainda mais, né, esses cuidados. Porque foi muito através, eu acho que, desse relaxamento social que acabou esses números aí nos preocupando durante o final de semana, bastante expressivo, os nossos boletins, a nossa região, que ela já estava saindo do vermelho, acabou voltando. E trabalhar intensamente, né? Acho que estar à frente, fazer gestão pública, são desafios diários, mas a pandemia, ela pegou todo mundo de uma forma que tudo muito novo, mas de qualquer forma, trabalhamos, né? De um dia para o outro, criando um centro de triagem, reorganizando, colocando mais profissionais, dando segurança à população. Sim. É o que, né, gestores, nós podemos fazer, e vamos trabalhar intensamente a cada dia e pedir a Deus aí, né, que abençoe, que logo passe essa, se é a primeira onda ainda, ou se é a segunda, já que enfim, que logo tenha uma resposta aí com uma vacina para dar segurança a toda a população, né? Sim. E prefeita, vice-prefeita? Agora eu não sei como tratar, mas atualmente é vice-prefeita. Mas a partir do dia 1º de janeiro, você é a prefeita de Sombrio. Você já falou da área da saúde, mas quais são as outras ações que você tem como meta a partir do dia 1º de janeiro? Vamos trabalhar muito forte também na infraestrutura, né? Então, aprendo muito ao lado do prefeito Zinho. Nós vamos entrar com um orçamento considerável aí, com 6 milhões de reais para obras. Então, nós estamos ainda assinando ordem de serviço agora no governo Zinho de Zanho. E a partir, com certeza, do dia 2, a gente já vai estar assinando ordem de serviço, trabalhar intensamente. Vamos reforçar ainda mais na educação, mas no projeto de construção de uma creche nova, inovar uma escola, o CAIC, né? Então torná-la ensino integral, oferecer inglês, espanhol, oferecer
oficinas de cidadania, em empreendedorismo, noções básicas de economia. É porque nós precisamos preparar o nosso jovem para empreender, né? E o município também está muito preparado e bonito para o turismo. Então, nós precisamos potencializar ainda mais, né, esse comércio, esse setor de compras, que é muito bom, a confecção de sombrio. Então, potencializar, girar ainda mais essa economia diante da nossa belíssima rua coberta, que está finalizando, a nossa iluminação da igreja matriz, né? Então, são pontos importantes e que nós vamos potencializar ainda mais, né, fortalecendo ainda mais o turismo. Muito bem. Gislaine, muito obrigada pela sua participação e, novamente, parabéns pelo pleito aí, parabéns pela conquista. Muito obrigado aí, um grande abraço e estamos à disposição. Certo, obrigada. 15h07, nós vamos agora com Notícia da Hora. Boa tarde, Felipe Lucietti. Boa tarde, Juliana. Caixa paga hoje auxílio emergencial para 5,1 milhões de beneficiários. Notícias. Na Araranguá M, Notícia da Hora. Patrocínio, Giassi Supermercados, pequeno